Fala rapazes, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Seguinte, no vídeo de hoje eu estarei lendo uma matéria aqui com vocês, o site The Clutch, que diz aí que uma nova operação deve chegar em breve, muito provavelmente hoje, dia 7 de novembro, né? Dia 7 do 11. Essas especulações vieram de fontes confiáveis, homens que antigamente já fizeram outras previsões que depois de um tempo, né, vieram a se confirmar. Enfim, vamos ler aqui a notícia com vocês. Mais uma vez, créditos aí ao site theclutch.com.br. Vamos lá. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins. Com o cupom DOG, você ganha 35% de bônus depositando por cartão de crédito, boleto, skins ou qualquer outro método. Além disso, utilizando o cupom DOG, você pode participar de diversos sorteios que eu faço aqui no canal, incluindo o sorteio mensal, é de uma baioneta Tiger Tooth, mano. Utilizou o cupom DOG, é só preencher o formulário que tem na descrição e torcer. Aparentemente, a tão aguardada nova operação do CSGO pode estar vindo em breve, segundo o que foi relatado por alguns leakers. Um deles é o espanhol Norse, que fez várias postagens sobre o lançamento da operação Terra Fragmentada, que inclusive teve uma coleção de skins assinada por ele, em novembro do ano passado. Ou seja, eu já disse isso pra vocês diversas vezes, lá pro dia 18, 19 de novembro do ano passado, tivemos a operação da Terra Fragmentada, e o Norse, na época, ele já tinha feito algumas postagens, né, sobre o lançamento dessa operação Terra Fragmentada, e inclusive nessa operação trouxe uma nova coleção de skins assinada por ele, que é a própria coleção Norse, né? A coleção que tem Alp Gunner, aquela desartigo com o nome bem confuso, Emerald, enfim. Então é um cara que já previu, né, anteriormente, uma operação que chegou ao CS, inclusive, né, a operação veio com uma coleção de skins assinada por ele. E agora, continuarei lendo a matéria aqui. Norse inicialmente comentou no início desse ano sobre a probabilidade da nova Engine Source 2 chegar ao CS em 2020. A Engine chegaria nessa nova operação, mas como um recurso em beta, para ser ativado nas configurações de inicialização do jogo na Steam. Ou seja, rapaziada, segundo o Norse, é nessa operação que tá pra chegar que teremos aí a inclusão da Source 2. Mas o CS não vai passar direto pra Source 2. Ele terá uma opção de inicialização pra você testar um beta da Source 2. Pra quem não sabe, rapaziada, uma opção de inicialização é isso daqui, ó. Propriedades. Quando você vai em bibliotecas da Steam, liga com o botão direito em cima do jogo. Definir opções de inicialização. Então é como se a Valve colocasse a Source 2, mas só pra gente testar. E pra testar, a gente teria que vir aqui e colocar, sei lá, por exemplo, Source 2. Algum bagulho assim. Enfim, continuando a matéria. Mais recentemente, Norse comentou mais a fundo sobre a décima operação do CSGO em um post inicialmente feito pelo criador de skins e desenvolvedor de mapas, Julian Holland. Peço perdão caso a pronúncia do sobrenome do Julian esteja errada. Na postagem, Julian mostra imagens que indicam a data de lançamento para a operação, 7 de novembro, ou seja, hoje. Então é bem provável, rapaziada, que a operação chegue ainda hoje no CSGO em algumas horas. Por quê? Vou explicar. Aqui o Norse, ele fez um repost do tweet do Julian. E o que que o tweet do Julian diz? É algo, mano, que faz muito sentido e indica muita coisa. Basicamente, o que ele mostra aqui, rapaziada. A imagem 1 é uma imagem de 18 horas atrás, 18 horas atrás, quando ele fez o tweet, né? Era uma print ali da página do Steam Database do CSGO. Steam Database é um lugar onde vai armazenando ali, digamos que todas as atualizações do CS, lá dá pra acompanhar muita coisa, né? Tudo sem saber exatamente o que é. Mas o que que ele quis dizer aqui? Que ontem houve uma modificação, né? No dia 6 de novembro de 2020. E essa mesma modificação, essa mesma, só aconteceu antes, um dia antes do lançamento da Operação Terra Fragmentada. Ou seja, pelo que eu entendi aqui, a imagem 2 mostra que um dia antes da Operação Terra Fragmentada ter sido lançada, teve uma mesma modificação aqui e ela só se repetiu agora novamente. Então, acho que vocês entenderam, né? É difícil explicar, cara, mas eu acho que vocês, tá ligado, entenderam. Então é esse o indicador de que a operação pode chegar hoje. E faz sentido, porque a última vez que uma alteração dessa aconteceu lá no Steam Database do CSGO foi o ano passado, um dia antes de sair a operação ter fragmentado. Então gostaria que fosse hoje, ficaria muito feliz.
Porém, a Valve odeia essas previsões de lançamento, né? Então, sempre que há uma previsão de lançamento, uma confirmação, mesmo que é de uma fonte de muita confiança ou algo do tipo, o que a Valve faz? Altera a data, simplesmente para não dar o acerto para as pessoas, entende? Então, a operação tá chegando, pode ser que chegue hoje, mas, por ser a Valve, é bem provável que ela dê uma atrasadinha agora. E o Norse, que o ano passado, né, já havia dito sobre a operação ter fragmentado, inclusive teve uma coleção de skins na operação ter fragmentado, o Norse, ele repostou esse tweet dizendo o seguinte: bom, já que é praticamente do conhecimento do público, a Operação 10 está confirmada e será lançada em breve. Definido para essa semana, mas talvez na próxima. Veremos. E não são só esses dois que estão falando sobre essa nova atualização que envolve a Operação, Source 2, não. Já havia falado para vocês na semana passada, Nuno Silva, né, o BHT, é um português, ele disse aqui o que viria nessa operação, né, o que viria nessa grande atualização do CSGO. Vou ler aqui novamente para vocês. Teríamos três novos modos nessa Operação 10, né, a 10ª Operação do CSGO, o modo Race, que seria inspirado no jogo Payday, algo relacionado a um assalto, né, sei lá, uma missão, não sei. Retake, já temos algo semelhante na Gamers Club. 1v1 e 2v2. Ah, mas 2v2 já é o braço direito? Não, o braço direito é um competitivo reduzido, né? Então você tem ali um bomb, você tem granadas, os mesmos mapas do competitivo. Se 2v2 seria algo diferente, seria uma arena 2v2. Continuando, remakes em 3 mapas diferentes, né? Um aí seria o Tuscan, que é um mapa antigo, fez muito sucesso no CS 1.6. Agora ele, né, entraria no CSGO, um remake bem interessante. Um Dungeon Crawl, não sei o que seria isso. Scope Mode, eu entendo, né? São modos que você já encontra na oficina, entende? Enfim, operações anuais, interessante. Eu já falei sobre tudo isso. Adições no Danger Zone, né? Isso é algo que a Valve já tá querendo faz tempo. Porque a Danger Zone não deu certo, né? Como talvez fosse esperado pela Valve, visto que é um Battle Royale. Enfim, outra coisa, rapaziada, é que esse Twitter aqui, ó, o Gabe Follower, que já tá envolvido no assunto há um bom tempo, publicou no final de outubro algumas linhas de códigos em updates do game Artifact, com informações sobre a Source 2 no CSGO. Eu não manjo nada sobre esse assunto, mas tem uma linha ali que tá escrito CSGO, enfim. Continuando aqui sobre a Source 2, já pra finalizar o vídeo, a matéria diz: programada para 2018, a famosa Engine Source 2 da Valve acabou sendo cancelada, já que a equipe de desenvolvimento teve dificuldades de portar o conteúdo da comunidade para o novo motor. Em vídeos publicados pela comunidade na internet, a premissa é que a Valve teria cancelado a chegada da Source 2 para o CSGO devido a esses problemas. Mas, recentemente, a equipe parece ter resolvido esse impasse. Com a crescente exponencial do seu concorrente, Valorant, a Valve decidiu mover parte da equipe do Half-Life Alyx para o CSGO, a fim de acelerar os projetos engavetados. Fora que recentes bugs, como o do espectador, que gerou o escândalo do bug dos Colts, abalaram a comunidade e levantaram dúvidas sobre a situação atual do jogo, que foi considerado abandonado pela desenvolvedora. Assim, o novo update é previsto para chegar entre hoje, dia 6, não chegou, né, e terça-feira, dia 10, dia da semana no qual geralmente os updates e patches do game são lançados. Então, é isso que eu ia falar, tá ligado? Eu nem tinha lido essa parte da matéria, mas eu ia falar isso daí. É bem provável, rapaze, que se não chegar hoje, eu acredito que chegue na terça-feira ou na segunda. Não lembro, mano. Não lembro, mas eu acho que até a fragmentada chegou numa segunda-feira, enfim. Pode chegar hoje? Pode. Terça-feira é bem provável. Mas como eu disse no vídeo da semana passada, novembro promete. Novembro, muita coisa boa deve chegar ao CSGO. Eu espero aí muitas skins, uma nova operação, novos modos de jogo. Pô, são bem-vindos. E a Source 2, cara? A Source 2? Então, é o que eu mais quero. Esse vídeo aqui foi só pra ler a notícia com vocês, né? Passar pra vocês, eu acho que é interessante. Versus aí no TheClutch.com.br. E é isso aí, mano. Os mais vídeos como esses você encontra aqui no canal todos os dias, duas vezes por dia, às 14 e 19 horas. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu e eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!